Rapaziada, olha bem os aviões de guerra dos Estados Unidos. Nossa, rapaziada, muito louco. Olha, rapaziada, tem uns muito grande, tropa. Olha isso, mano. Se liga, não tá dando pra ver direito por causa do sol, rapaziada. Mas, olha, eu vou mostrar pra vocês o primeiro drone de guerra dos Estados Unidos. Olha isso, rapaziada. Não dá pra ver direito por causa que tá com muito sol, mas olha isso, rapaziada. É muito irado, mano. Nossa. Olha isso. Mais louco que o Batman. Só, mano. Vou lá no caminhãozão de guerra. Olha lá, olha lá. Tanquezão, menino. Bonito não, rapaz. Aí, ó. Tamanhozão do menino. É pequenininho, não. Rapaz. O sol tá atrapalhando a ver, mano. Rapaziada, olha isso aqui, quer ver, ó? Esse foi o primeiro tanque de guerra, rapaziada. Eu não sei se, muito bem se é, porque, tipo, olha que lindo, rapaziada. Muito louco. Rapaziada, quer ver? Deixa eu ver, rapaziada. Olha o pneuzão desse bicho, mano. Muito louco. Aqui tá as instruções dele, tudo, rapaziada. Do ano que ele foi feito, esses negócios, pra onde ele lutou. Quer ver? Deixa eu ver o ano que ele foi feito. É, cadê? Ele foi de 1972. Olha, não tá dando pra ver por causa do sol, olha, 1972. Rapaziada, é muito velho esse tanque. Nossa, rapaziada, podia ter como entrar dentro, mano, pra ficar mais louco, mais irado, rapaziada. Se liga no bichinho. Olha, o sol tá atrapalhando a ver, mas, nossa, mano, é muito louco, velho. Rapaziada, depois eu vou mostrar pra vocês, mano. Tem cada avião de guerra aqui, mano. Tem bomba, mano. Isso é louco. Mas estão tudo solto. Só tem a capota das bombas. Mas é muito louco, rapaziada. Se liga. Isso é doido, rapaziada. Quando acharmos mais da hora, eu volto aqui. Tamo junto. Olha lá aquele de lá, olha lá. Se liga. Olha. Que louco, mano. Muito da hora. Olha o tamanho daquele lá, rapaziada. Grandão. Olha. Você é louco, rapaziada. É nesse lançamento. Mano, que da hora, velho. Ele é louco, rapaziada. Olha. Ele é grandão, menino. Eita. Rapaziada, você é doido. Deixa eu ver. Some daí. Olha aqui por dentro. Você é doido. Se liga, rapaz. Tamanhozinho do menino. Rapaziada, morar aqui é muito irado, olha. Uma pena que a alegria de pobre dura pouco. Rapaziada, olha lá, o aviãozinho. Aricópuro, cadê? Helicópterozinho. Aquela matona lá, rapaziada, olha. Se liga. Ah, respeita. Rapaziada, cada avião louco, mano. Olha isso. É louco, mano. É louco, mano. É louco. Eu vou chorar. Deixa eu ver, rapaziada. Mano, eu vou encerrar aqui e quando eu achar um avião mais louco de novo, eu volto de novo. Se, não, não. Rapaz, você é louco. Você é doido, é? Olha aquilo ali, rapaziada. Vocês fazem ideia do que é aquilo? Não é míssil também, rapaziada. Você é doido, é? Você é doido, é? Rapaz, aqui tem uma coisa muito da hora, rapaziada. Eu tô logo no museu de aviões antigos de guerra dos Estados Unidos, rapaziada. Mano, tem cada coisa aqui que eu vou falar pra vocês, mano. Isso é louco. Olha lá. Olha, rapaziada. Tem cada helicóptero. Olha. Isso é louco. Tem nem o que falar, mano. Eu vou logo naquele aviãozinho aqui, nesse helicópterozinho aqui. Rapaziada, eles vedaram tudo pra não poder ver, mano. Olha. Muito louco. Olha. Rapaziada, é muito irado, mano. Deixa eu ver se dá pra ver por dentro. Olha ali. Não dá pra ver por dentro não, mas é irado, mano. É louco. Tamanhozão do menino. Rapaz. Deixa eu ver. Olha só, rapaziada. Nossa, é muito louco. Deixa eu ver. Olha o jatinho, rapaziada. Você é doido. Rapaziada, nossa, se eu ficar aqui, é 2 horas só olhando a beleza desse jato. Nossa, mano, você é louco.
Irado pra caramba, velho. Mano do céu. Caraca, vamos ver de que ano foi esse jatinho. Vamos ver. Tá tudo nas instruções aqui, rapaziada. Vamos ver. Ele foi de 1964. Não tá dando pra ver aqui, ó. 1964. Você é louco, mano. Muito louco isso aqui, velho. Que louco, rapaz. Você é louco, por favor. A pontinha do menino. A pontinha. Ah, tá me mostrando aí por quê? Eu sou gostoso. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby, girl, we're golden. They're about to see it shine.